luta. Atenção, atenção. Só haverá um treinador no corner de Wallid Ismail, será o grande mestre Carson Grace. Atenção, as pessoas não credenciadas para a área de combate, solicitamos a retirada. Árbitro central para a área de combate, o mestre Hélio Vigio. Lembrando que não haverá tempo, não haverá pontuação, não haverá vantagem. A luta só termina com a finalização ou a desistência de um dos combatentes. Vamos ao combate.
vamos desocupar a área de competição, por favor. Jiu-Jitsu.